Tem um cara que tá aqui na minha frente que tem, o Fábio Dwyer. O Fábio é músico, grande Fábio. Tu é carioca, né? Sim, carioca. Morei em Florianópolis 8 anos. Como agora... morei? Não mora mais? Não, acabei de me mudar pra Curitiba, mas eu não consegui ficar muito longe muito tempo. Tenho que lançar o meu CD aqui. Então o Fábio Dwyer lança... Esse Dwyer, o que que é, hein? Dwyer é origem irlandesa. Minha família é norte-americana, mas a origem do nome é irlandês. Eu nasci no Rio de Janeiro. Carteiraço, hein? Deus olheve. Fábio Dwyer lança neste sábado o segundo CD solo do guitarrista... Bluesman? É Bluesman. Bluesman. Tu é Bluesman. Sou um Bluesman. Tento ser. Boa. É, intitulado Central Station. Station, exatamente. Central Station, é exibido, hein? O local escolhido para o evento é o Teatro do Centro Educacional Menino Jesus, no centro da capital, com capacidade para 350 pessoas. Ao longo do show... Não, ao longo do show quem vai falar é o Fábio. Fábio, então é amanhã, o lançamento do teu segundo CD solo. Exatamente, sábado 9 horas, 21 horas. Quem for vai poder ganhar o CD na entrada, junto com o ingresso. Junto com o valor do ingresso, a pessoa recebe. Compra na hora tudo lá? Não, o ingresso pode, a bilheteria vai estar aberta 1 hora antes, a partir das 20 horas. E ainda há ingressos à venda na loja Mensageiro Musical, no centro, na rua 7 de Setembro. É o ponto de venda que está... Tá, quanto é que é o ingresso? É R$20, tá? É já com o CD incluído, o show e o CD. Que hora começa? Começa às 21 horas. No Teatro do Senge. Centro Educacional Menino Jesus. É, vale notar que a entrada do teatro é na rua Bocaiúva, 1574. Porque o colégio, a entrada fica na Esteve Júnior, mas o teatro do colégio é pela rua Bocaiúva. Senão muita gente pode chegar e voltar aos tempos de colégio. Legal, por que Central Station? Central Station, né? A história do blues, desse estilo que eu toco, ele passa pelo período dos Estados Unidos de muita segregação racial no sul dos Estados Unidos, e os negros, escravos, descendentes, eles buscavam empregos no norte sempre dos Estados Unidos, porque havia menos segregação, mais oportunidades. E o meio de transporte deles era o trem. Então, o trem meio que simbolizava o veículo para a busca da esperança, para a busca da felicidade. Então, Central Station seria a estação, né, de partida do trem em busca da felicidade. Muita gente acha que o blues trata só de dor e desespero, e não. O blues trata do sentimento humano universal, né? Foi a forma como os ex-escravos norte-americanos encontraram para expressar os seus sentimentos, sejam eles de alegria, de esperança, de tristeza, de tudo. É um sentimento... Como é que esse movimento, esse estilo entrou na tua vida? Na minha vida. A minha família é de origem norte-americana. Eu nasci no Rio de Janeiro, sou brasileiro, mas essa influência musical sempre esteve muito presente na minha vida. Não foi uma coisa de pegar pelo rádio, pegar isso. Veio dentro de casa, muito jazz, muito blues, isso ouvia-se dentro da minha casa e eu acabei dando continuidade. Essa é a minha bagagem cultural. Tá, já que tu estás armado aqui, sim, com teu violão, dá pra dar uma palhinha, não? Sim, com o maior prazer, vamos lá. Toca a ficha, são 3 horas e 19 minutos, o Fábio Dwyer está aqui, lança amanhã o segundo CD solo dele, Central Station, no Centro Educacional Menino Jesus, bem no centro da cidade. Uhum. Uma palhinha. Vamos lá, essa música se chama Angry Eyes, de minha composição. Angry? Angry Eyes, olhos bravos, vamos lá. Angry Eyes, boa. Remember when I first came into your thoughts? I was just a poor guy lost in a world so sad and too cold. Don't look back, just a blast from the past. I'm sorry if I hurt you, if I couldn't make our love last. Sometimes you take me to the threshold of sanity. Angry eyes are the sign that's too late to apologize. Every time I hear you talking in my sleep, it's a soulful, gentle voice that comes from too deep. Really don't know if I'm worth the words you have been saying. The anger comes over, you follow your own way. Sometimes you take me to the threshold of sanity. Angry eyes are the sign that's too late to apologize. I can hardly wait until the moment when I'll see your face. Green in the clouds beneath the blue skies. Over the hill there's a gap in my heart.
And there's nothing left to feel. Sometimes you take me to the threshold of sanity. Angry eyes are the sign that's too late to apologize. Fábio Dwyer. Grande Fábio Dwyer. Amanhã, 21 horas, no Centro Educacional Menino Jesus, no centro da cidade, lançamento do segundo CD solo do Fábio Dwyer. Uhum. É, Central Station. O cara paga 20 pila, entra, te ouve, já sai com o CD, fazendo parte do preço. É, e se quiser for em casal e quiser pegar um CD diferente para não ficar com dois, pode pegar o primeiro também, para trocar. Boa essa, legal? Boa essa. Fica, onde é que tu ouves esse tipo de música no rádio brasileiro? Na rádio do Pedro Leite. É uma rádio que eu ouço bastante. Bem o estilo. Boa. Né, toca bastante. Não é puxação de saco, não. É real. Ah, tá. É real. Não, tranquilo, tranquilo. É sincero isso. Boa. Então tá. É, Fábio Dwyer, casa cheia pra ti amanhã. Tomara, Deus te ouça. Não, mas com certeza, depois dessa entrevista aqui também, cara. Oh, e obrigado. Dessa palhinha que tu deu aí. obrigado pelo espaço, pelo convite. Pra Fábio Dwyer lança amanhã o segundo CD solo da carreira dele, Central Station. Você vai, paga 20 pila, entra, ganha o CD, etc, etc. No Centro Educacional Menino Jesus. Fábio, felicidades. Obrigado. Obrigado. 3 horas e 23 minutos, girando a reportagem, Luiz Cristiano.